Opa, começando mais um Teófilo Piauizando aqui pela sua TV Cidade Verde. Hoje o nosso bate-papo é com Braga Tepi, um grande artista plástico aqui do Piauí. E no quadro Piauí Sustentável, vamos conhecer o grupo cultural Boi Novo Fazendinha. Fica aí que o Piauizando está só começando. Mais ou menos 3 mil anos antes de Cristo, o ser humano já manipulava o metal para fazer arte, né? E aqui no Piauí, nós temos o Braga Tepi, que é um cara que hoje se destaca, né? No Brasil afora aí, né? Algumas cidades do exterior, o nosso Braga Tepi expõe e faz sucesso com seu trabalho de sucata. Então vamos conhecer agora aqui o ateliê e as artes desse artista, né? Ele não chegou ainda, vamos aproveitar aqui para explorar já aqui algumas artes. Eu acho muito louco a arte desse cara. São sucatas, né? Restos de peças, de tudo quanto é coisa que ele passa aqui. Essa aqui é uma encomenda. Esse São Francisco é uma encomenda que ele está já recém-finalizada, né? Que ele está já para entregar, né? Essa peça aqui, olha, acho que ele se buliu, foi não? Aí Braga Tepi. E aí, cara? Você com esses seus óculos, você se confunde com sua arte, cara. Tudo bom? Tá bom, tá bom. Pode botar o de enxergar agora. Cara, que louco essa sua forma de juntar as peças nas coisas e fazer arte, irmão. É, cara, o trabalho com escultura, né, ele tem esse grande diferencial, entendeu, né? De não só a gente transformar o que é impossível em escultura, como também a questão pessoal também, entendeu? De se transformar. Porque eu comecei como cartunista aqui em Teresina, na época do Salão de Humor, entendeu? Eu vi que o cartoon não dava certo, fiz um curso de tornearia mecânica e a partir daí comecei a recolher peças de motores que não dava. Mas você fez o curso de tornearia mecânica já pensando em fazer esse tipo de arte ou não? Não, eu não pensava ainda em fazer esse tipo de arte. Eu pensava mesmo de fazer um curso para trabalhar, né? Para poder sobreviver, entendeu? Tudo. Eu precisava de alguma coisa para poder me manter. Então, a partir do momento que eu passei, peguei esse curso, trabalhei em oficina, entendeu? Consertando motores, aquela coisa toda, essas peças que iam sobrando, eu comecei a produzir esculturas para guardar em casa. Mas a partir desse momento, encontrei um colega que disse, cara, vamos expor isso numa galeria, entendeu? Numa Casa da Cultura, em Teresina. Então, peguei essa peça, expus na Galeria Casa da Cultura e essa peça ganhou o prêmio do Salão de Arte Plástica de Teresina. Então, a partir daí, abriu-se um novo horizonte, né? Um novo olhar, entendeu? Da arte para mim. E passei a me dedicar profundamente na escultura, pesquisando, entendeu? Buscando mais, né? E daí para participar de exposições fora também foi um passo? Não, a exposição ela começou a partir do momento que eu comecei a fazer trabalhos para o Senai, né? Passei em Brasília, comecei a participar dessas feiras do conhecimento que acontece todo ano entre São Paulo, Rio de Janeiro e Belo Horizonte. Aí eu conheci o Dr. Everton Negri, um grande colecionador e um admirador do meu trabalho, e me levou para esses lugares do meu trabalho. E a partir de lá eu conheci o Dr. Hélio Rocha, que é um galerista da Galeria Garrocha no Rio de Janeiro. Onde eu estou já há 6 anos, entendeu? Né? Nesse processo trabalhando com a galeria no Rio de Janeiro, né? Viajando para o Rio, viajando para São Paulo, viajando para Brasília, sempre expondo todas essas peças nessa área. Por quê? Porque o eixo Rio-São Paulo é o eixo onde se encontra hoje as melhores galerias, onde o mundo, entendeu? Né? Se aproxima mais do Brasil e onde nós se aproximamos da galeria para poder mostrar o nosso trabalho tanto nacionalmente como internacional, entendeu? Poxa, então quer dizer que uma coisa que você começou a estudar para ver se ganhava uma grana e de repente você descobriu artista e hoje artista no Piauí, como é que tu se depara com essa realidade, assim, poxa, eu atirei? Não, cara, eu não reclamo muito, assim, da questão da nossa arte no Piauí. A única coisa que fica a desejar é porque as nossas instituições são fracas. Tipo assim, se nós tivéssemos uma Secretaria da Cultura, como nós temos, né? Se tivermos uma Fundação da Cultura, como também nós temos, e elas dessem um apoio para o artista poder expor, podemos pelo menos mostrar o nosso trabalho na rua, para que as pessoas da nossa terra tivessem condição de ver, seria muito bom. O artista seria conhecido no Piauí.
Hoje a gente tem um nome já, um nome bem feito em São Paulo, Rio de Janeiro, mas não temos em Teresina, entendeu? Uhum. São muitos artistas que não são conhecidos em Teresina. Por quê? Porque nossas instituições não fazem o papel dela. Agora nós tivemos uma exposição aqui no Clube do Diário, graças a um publicitário que bancou tudo, entendeu, né? Para poder fazer essa exposição. Mas não há um registro do artista contemporâneo piauiense, nós não temos um museu que deixe esse registro, né? Talvez a gente pode ter um trabalho num museu fora, mas aqui em Teresina nós não temos, senhor. Aí fica bastante difícil. Esse ano eu participei de diversos trabalhos e o ano passado eu tive um itinerante que ela começou no Rio de Janeiro, terminou em Belo Horizonte. Por quê? Porque a CNI, que é a Confederação Nacional da Indústria, reconheceu o meu trabalho aqui no estado do Piauí. Entre diversos artistas do Brasil, eu fui um escolhido. O Piauí estava lá dentro, né, representando a arte que vem da indústria. Nós estávamos homenageando Abraão Palatinic, que é um mestre da arte cinética, entendeu? E eles me convidaram para fazer esse trabalho. Eu estava representando muito bem o nosso estado lá, usando o material que a gente recolhe aqui, usando a nossa linguagem do nosso povo, entendeu? Para que a gente deixa esse trabalho fluir afora para as outras pessoas verem. Mas seria bom que as nossas instituições tivessem essa vida, entendeu? Tivesse viva para que a gente possa mostrar o nosso trabalho para nossas pessoas, né? Claro, para as nossas pessoas, para as pessoas de fora que vêm aqui, né? De fora, entendeu? Isso é importante, porque o artista, né? Também, a arte, ela é um mecanismo de cultura e também de turismo, entendeu? Uhum, claro. Ela é, toda a sociedade hoje que ela vive, ela tem a arte como pressupor aquilo que a sociedade pensa, né? Uhum. O registro de uma ideia, de um pensamento que aquele povo passou, assim como os nossos antepassados lá da Serra da Capivara deixaram aqueles registros. Nós também queremos deixar o nosso, entendeu? Então vale frisar esse lado do que as nossas instituições, elas precisam acordar, né? Elas precisam ver, né? Esse momento, cara, entendeu? A gente não quer que eles paguem a gente, não. A gente só quer que eles reconheçam que a gente precisa deles, uhum, né? Tipo você, Braga, que criança, né? Imagina que você não pensasse que fosse ser um artista plástico e tal, mas já existia algum artista aqui fazendo esse tipo de peça assim, cara? Cara, eu conheci o Carlos Martim, né? Carlão. Uma época muito boa, entendeu? Que ele fazia os trabalhos aí, eles faziam as interferência na beira do rio, com as coisas feitas com ferro, ainda cheguei a trabalhar com ele, entendeu? Um cara muito legal. E eu acho também que essa fase lá foi uma fase que me abriu, assim, um horizonte, né? Quer dizer que você ajudou o Carlão naquelas esculturas de ferro? Ajudei algumas coisas, muito trabalho com ele também me passava muitas dicas. Eu tive um pouco tempo com ele, ainda numa juventude ainda, meio ainda, entendeu, né? Mas foi muito bom, porque quando eu comecei a trabalhar com ferro, eu comecei a pensar nele. Quando eu comecei a trabalhar com ferro, ele já tinha viajado para longe do Piauí, uhum, e eu fiquei trabalhando com ferro, mas sempre pensando, pô, o Carlão conseguiu trabalhar com ferro, porque o ferro, cara, ele é uma matéria muito difícil, ele é uma matéria grotesca, inóspita, entendeu? Que ela é uma coisa que, ao mesmo tempo, vamos se dizer que ela é primitiva, ela é espartana, ela é medieval, e ela também é futuro, entendeu, né? E você tem toda essa coisa que você vai se descobrindo dentro dela, você vai se integrando àquela natureza que ela tem, entendeu? E você passa a conviver, e você chega a trabalhar com ferro como é que você trabalha com papel, né? Se torna uma coisa assim fácil, entendeu? Ao mesmo tempo exuberante. O final de uma obra é uma coisa mais exuberante que tem, mas o mais exuberante mesmo é o processo de fazer ela. É, eu acho, né? Você falando dessa forma aí, né, cara, do metal, da dureza, né, de como é difícil trabalhar, e a gente vê numa peça sua, né, cara, sinuosidade, né, toques sutis, né? É, e ela passa por tudo. E aí você não estudou isso com ninguém? Não, né? Eu não estudei com isso, porque eu acho que tudo, o estudo é muito legal, entendeu? E até porque também, eu tenho vontade de fazer um curso ainda de arte, mas um curso mesmo de arte, mas um curso de belas artes, né? Porque eu vejo que aqui em Teresina nós não temos curso de belas artes, né? Nós temos um curso de arte na universidade que é um curso para educador, né? Nós não temos uma escola de belas artes, uma escola que eu pegasse a matéria e trabalhasse em cima todo o conhecimento dentro dela, né? Para que eu me torne um artista conhecedor daquilo, entendeu tudo? Porque o artista autodidata, ele sempre é um aprendiz, né? Porque toda a vida existe um processo de evolução dentro do trabalho que ele vai buscando. Através daquele processo que ele fez hoje, amanhã, ele já usa um processo que ele descobriu através daquele, e assim vai andando como se fosse uma escada, né?
E aí, vem cá, cara, eu fico imaginando o Tepi menino no colégio, né, ou em casa, brincando de desenhar. Você desenhava esses robôs? Cara, eu comecei, quando eu vim em Teresina, eu cheguei a Teresina em 78, eu tinha 8 anos de idade. Eu morava no bairro São Pedro, eu nasci aqui perto mesmo, na zona rural de Teresina, né? Onde? Aqui num povoado chamado Buritizinho, às margens do Rio Puti, entendeu? Uhum. Aqui, uns 15 quilômetros de Teresina, posso dizer. Nossa. Quando eu vim para Teresina, eu estudei numa escola das Senhoras Católicas, no São Pedro. Era uma escola regida pelas Senhoras Católicas. Sim. Eu me lembro que com 8 anos tinha uma freira, que ela era italiana, ela costumava botar um papel na hora do recreio e desenhava as crianças correndo, né? Então aquilo me impressionou, sabe? Aquilo foi uma coisa que eu via professor escrever, fazer cálculo e matemática, mas fazer aquele processo, as crianças correndo e ela desenhando, aquilo para mim foi uma coisa que dilatou a pupila, entendeu, né? E eu achei exuberante. E eu comecei a fazer também no caderno. Menino, né? O menino curioso, aquela coisa toda. E, cara, aquilo dali foi andando. E não parei mais, entendeu? Mas você fazia coisas parecidas com isso, desenhando robô? Não, isso aí foi... essa coisa da arte já hoje, do desenho, da rapidez, dessa coisa de eu já controlar o traço, né? Isso aí já veio mesmo já na idade adulta, porque a gente faz muito. E existe uma prática, né? E aquela prática vai evoluindo. E você chega, ganha, assim, uma prática que você faz uma coisa... Não é como criança, é diferente. Né? Uhum. A criança já é uma coisa mais bruta. Então, nessa época aí, você assistia muito filme, sabe, Exterminador do Futuro? Esse tipo de trabalho mesmo. Você pudesse tirar alguma coisa, cara. Tu querendo tirar, né? Querendo imaginar de onde você tirou tantas ideias, né, cara? O meu trabalho ele tem uma linguagem. Eu posso até chamar assim uma coisa meio underground, entendeu? Até porque também. Tipo assim, eu nos anos 80, no final dos anos 80 para os anos 90, na época da minha juventude, a gente gostava muito daquela coisa do heavy metal, do rock, entendeu, né? Desse processo aqui em Teresina, é uma cidade muito movimentada. Nós tínhamos uma juventude que nós era muito aquela coisa, era arte. Rock and roll total. E era música, entendeu, né? Era as bancas de revista, a nossa comunicação toda era essa, entendeu? Uhum. E essa coisa do desenho, essa coisa do fanzine. A gente fazia o fanzine, os caras produziam o fanzine, faziam as histórias em quadrinhos, outros faziam o texto, né? Eu fazia o desenho. Entendeu? O cara queria fazer uma demo tape pra uma banda, cara, faz a capa pra mim, e eu fazia, cara, pinta uma blusa de uma banda, e eu pintava, né? Quer dizer, nós tínhamos nossos profissionais do meio lá, entendeu? E qual é o teu processo de criação, cara? Qual é o primeiro passo? Pô, cara, eu admiro muito, assim, o processo de criação da indústria automobilística. Eles começam através de um projeto que a gente chama de concept, né? Uhum. Pra chegar naquilo que é o carro, né, tudo. Aí quando eu comecei a fazer essas peças, eu achei que para eu ter uma visualização mais rápida, eu precisava de ter um script, um desenho, né, uma coisa que pudesse eu ter logo do que eu vou fazer. Sim. Porque tem que ser uma coisa bem organizada para não se tornar um engodo, para não se tornar assim uma mancha, né? Uhum. Aí eu tenho um processo, são diversos esquemas. O cuidado que você tem, né, cara? Você é detalhista dentro da sua arte. O cara é cuidadoso. Aí, vamos supor, né, eu tenho aqui... São diversos projetos, né? Que são os desenhos. E esses projetos viram quadros, não? Eu nunca não, eles viram ilustrações porque eu boto em molduras, né? Sim. Ó, são muito... todos desenhos, são muitos. Muito esse doido, desenho mano. Aqui... Calma. Tu é acostumado, tu acha normal, a gente não acha tão normal assim, não. Olha a loucura aí do cara. Eu crio séries, ó, como vocês veem isso aqui, ó, né? Ó, tá vendo isso aqui, que esse desenho aqui foi esse, ó. Olha aí. Entendeu um processo aqui? Tem nome? O título dessa peça é êmbolo. Êmbolo, porque o êmbolo significa aquele material lá? Tudo aquilo que circula dentro de um cilindro. O êmbolo é tudo aquilo que circula que dentro que se movimenta em um cilindro, né? A base daquilo é um cilindro. E, meu irmão, isso é surreal demais, né, cara, a tua arte. Então, essas ideias que você tem, assim, né? Por exemplo, a ilustração como essa aqui. Tipo a onda do surreal, né? Que é aquela coisa da viagem, né? Não há uma separação do real e do irreal, porque, tipo, do sonho. Assim, quando eu comecei a fazer as minhas exposições, eu comecei a trabalhar dentro de uma linguagem que tivesse a figura humana. Por que a figura humana?
Porque a figura humana, ela é muito desafiadora, sabe? A figura humana, ela é uma perfeição que só quem entende o que é figura humana, acho que é que esses caras que trabalham em autópsia, entendeu? Uhum. Essa turma que trabalha com escultura, que é dentro da figura, como Michelangelo, aquela turma da Renascença. Porque é uma coisa muito perfeita. O trabalho da abstração é uma coisa legal também, mas a figura humana é uma coisa que deixa a gente, ela desafia, ela provoca, ela faz a gente errar, né? Você quer acertar, mas ela faz a gente errar. É uma coisa tão legal que a gente passa assim a entender como a natureza criou nós, né? Como a natureza criou o jeito da mão, entendeu? Do formato, da linha. Porque para nós artistas é difícil. Porque a gente não pode errar ela. É, mas se... aí tu coloca, pra mim, tu tá dificultando as coisas. Tu pega aí, o ser humano e tu complica mais. Exatamente. Né? Aí para eu chegar num trabalho que eu queria, entendeu? Numa linguagem, né, que eu queria... Eu passei, eu vou destruir um pouco, né? Esse lado da figura humana. Eu vou desconstruir um pouco, como se ela estivesse num processo de construção. Como se ela fosse uma máquina, entendeu? Além do que a gente pode imaginar e do que cada pessoa pode pensar sobre ela, né? Porque nós temos uma figuração normal, uma figuração do cotidiano. Mas já pensou uma figura humana de um outro formato, né? Uhum. Um outro formato engavetado, entendeu? Ele cortado, ele separado, ele com corte lateral, né? Ele com uma coisa, uma máquina, um sofrimento, né? Um futuro legal, né? 6 milhões de dólares. Exatamente, uma espécie de uma simbiose, né? Sim. Eu chamo uma simbiose, que é uma máquina colada no homem e sem desgrudar, entendeu? Certo. Então vieram esses diversos pensamentos e eu criei, centralizado nessa figura, as duas exposições, que foi Alma Vazada e Molibdênio no Rio de Janeiro, cara, que foi o maior sucesso, entendeu? E foi mais legal. Então, agora através disso é que vai surgindo outras ideias, entendeu? Eu crio os trabalhos em séries, né? Eu vou... E também faço algumas encomendas. Agora essa parte de encomenda, que nem coisa para a igreja, entendeu? Né? Essas coisas mais artesanato, isso aí são coisas para as encomendas. Mas quando é uma exposição Braga Tepi, que é uma coisa do Braga Tepi, aí é uma coisa que tem que ser bem trabalhada para nós chegar num contexto mais legal, né? Certo, cara. Você já chegou a criar alguma coisa que você tenha sonhado? Já. Algum desses já cheguei, você já chegou a sonhar? Já cheguei, assim, porque tem peças que às vezes eu tô com ela no desenho, mas eu sonho com ela, né? Eu sonho às vezes até ela querendo assim me pegar, entendeu? É mesmo? Eu sonhei com uma peça que ela tava querendo me pegar e ela se desmanchou no caminho. Eu fui mais rápido do que ela. Porque eu descobri no sonho que eu podia voar, entendeu? Eu consegui voar e ela aquele, não conseguiu. É aquele que você fez lá, aquele anjo? Exatamente, é. Eu fiz aí uma peça, cara, e assim se desmanchou. E naquele processo eu guardei na cabeça. No outro dia eu mudei o desenho, né? Vou mudar o desenho, porque eu ainda tô com aquele sonho. E é várias coisas. Essa peça mesmo, eu sonhei que eu ia fazer ele com o olho fechado, mas ele chegou a abrir um olho, né? Aham. Uhum. Como se tivesse ainda... Deu uma piscada assim como eu tô vivo, né? Tu chega a pensar, a se preocupar com isso, tipo, tô reutilizando, tô tirando coisa do lixo, isso aí, ou... Cara, eu acho legal, eu achei muito legal essa parte aí também, porque esse processo todo, ele me joga dentro dessa coisa ambiental, né? Os pessoal do meio ambiente me visitam muito, eles fazem muito texto sobre meu trabalho, aquela coisa toda. E em 2010, eu não sei qual foi o ano, eu tô assim meio esquecido, eu fui convidado para a conferência da Rio Mais 20 no Rio de Janeiro. Uhum. E participei da exposição Panorama Terra, que eram 17 artistas do mundo, entendeu? Já, pré-Copa do Mundo? Exatamente, foi na pré-Copa do Mundo mesmo, entendeu? Que foi uma coisa muito legal. Aí eu me envolvi com essa turma do ambiente, os caras me escolheram justamente, acho que eles viram um trabalho meu por aí e disseram, pô, esse cara aproveita, né? Uhum. Aproveita a sucata, aproveita o material. E fiz uma exposição grande, o nome da peça era O Homem Sustentável, entendeu, né? Devido à sustentabilidade, entendeu? Uhum. Ele está sustentado por coisa que é reaproveitável, né? Uhum. E isso foi uma coisa muito legal, fez muito sucesso, eles aquisitaram a peça lá, entendeu? É. Vamos falar agora de que tu usa, né, cara? Por exemplo, aqui você fala que... Vira aí, Tatá, pra cá. Você fala que isso aqui é fala que isso aqui é um pedaço de quê? É, isso aqui era do motosserra, né? O motosserra. É uma parte do motosserra. E aí, a partir desse aqui, dessa parte, é que você imagina que você pode criar... Exatamente.
E o que mais que você usa, Tepi? Cara, latão? Não, é latão, é cobre, é bronze, o alumínio. O alumínio eu faço com fundição e o bronze também, né? Que existe processo que eu não posso totalmente manipular nem bricolar, entendeu? Tá, aí... então fala um pouco desse material nessas peças que a gente tá vendo aqui, ó. Isso aqui foi feito com isso. Pois esse é, aqui. Ó, isso aqui como é um eixo em aço, entendeu? Ele pode ser soldado em ferro, né? Essa parte aqui, como é toda de alumínio, eu já tenho que fazer uma bricolagem, entendeu, né? Tipo assim, eu tenho que furar uns parafusos, fazer umas roscas e fazer uma bricolagem por trás. Essa aqui, como é bronze, ela já dá para soldar no ferro. Eu uso um material que solda e faz uma solda legal. Já é feita em fundição, uhum, né? Que eu derreto o bronze para fazer, faz o formato todo na técnica cera perdida. É uma técnica antiga pra caramba, mas até hoje as pessoas acham complicado de trabalhar com ela, né? Cera perdida. A cera perdida, entendeu? Cara, então, dentro dessa sua cabeça aí, cheia de ideias e novidades e tal, que você espera, o que você imagina pro seu futuro, pra sua arte? É, cara, eu acho que o importante é sempre trabalhar, né? A gente nunca pode pensar assim, entendeu? De desistir. A gente sabe que o trabalho da gente vai se modificando com o tempo, entendeu? A gente sabe que as coisas vão se passando, que coisas vêm, mas a gente sempre tem que... Estou programando uma exposição para Teresina, entendeu? Que estou querendo fazer, ainda não tenho data ainda, entendeu? Ainda não tenho, assim, um trabalho ainda também, mas eu quero fazer, porque as pessoas cobram muito. Cara, ainda não fez uma exposição em Teresina, faz em todo lugar aí, não faz em Teresina. Não, estou me programando, cara, né? Beleza, cara. Parabéns para ti, Tepi. Seu trabalho é muito, muito forte, né, cara? Pois é, cara. Quero que você tenha muito... mais sucesso do que você já tem aí e que possa fazer sucesso aqui também na sua terra natal. Beleza? Tem algum recado que você daria aí para alguém que está começando, querendo enveredar aí pelo caminho das artes? Cara, pro pessoal, o meu conselho que eu dou é tipo assim, eu acho que o mais importante para qualquer pessoa que quer encarar uma vida artística é não parar, né? Porque o traço ele nasce a partir de prática, entendeu, né? A arte já está dizendo, é colocar suas ideias em prática, entendeu? Não se preocupar com o negócio de mercado, com essas coisas, não, que isso vai sempre aparecer. Porque quanto mais você trabalha, seu trabalho ficando legal, mais vai aparecer. Não se preocupa que isso aí é certo, né? Mas o importante é se dedicar mesmo, entendeu? É uma dedicação mesmo pessoal, é a alma colada mesmo, né? A obra de arte é um processo de construção, né? É isso, cara. É isso aí. Estamos construindo esse Piauí das Artes aqui, esperamos. Essa foi a nossa Piauização com Braga Tepi. Valeu, Braga. Valeu, cara. Valeu. Sucesso. Vida longa aí pra ti e pra tua arte de ferro. Tá bom, tá bom. Tá. Até já.